muito tempo, dois povos reinavam sobre a terra, humanos e monstros. Um dia, uma guerra se iniciou entre ambos. Depois de uma longa batalha, os humanos foram vitoriosos. Eles selaram os monstros no subsolo com um feitiço mágico. Treta dos humanos e monstros. Muitos anos depois, Monte Ebot. 2000 e... alguma coisa. Essa lenda que aqueles que escalam a montanha jamais retornam. Putz, temos ali uma criança de camisa listrada vindo a montanha, né? Logo, o que não é pra fazer, ele fez. E tá aí, ó. Tropeçou e caiu. Olha só, ele caiu, tadinho. Caiu dentro da montanha. Caraca, mano, essa montanha é muito alta. Onde que ele tá, né, mano? Uou. Bizarro. Bizarro. Ah. Undertale, galera. Sim. Aqui. Undertale. Oh, começamos. DM, level 1. Itens. Vamos ver os itens. Ah, não tenho status. Level 1, 20 de HP. Ataque 0. Arma, pauzinho. E armadura, um curativo. Nossa, que triste. Tô totalmente fraco aqui. Ó, oh, uma porta. Vamos entrar pra ver o que tem aqui. Olha, uma flor. Salve, eu sou Flowey, Flowey a flor. Deu pra perceber que você é uma flor. O que você fez ao me apresentar? É rude agir como se não soubesse quem eu sou. É porque eu já joguei uns 13 minutos de Undertale, então... eu resetei e agora ele lembra, né? E essa é a frase do Undertale, né? O jogo vai lembrar. Tudo que você fizer, o jogo vai lembrar. É rude agir como se não soubesse quem eu sou. É, você... eu sei que você é o Flowey. Alguém precisa ensinar boas maneiras. Ui. Obrigado. Acho que o bom e velho eu terei que cuidar disso. Tudo pronto? Vamos lá. Ok. Chegamos na batalha. Vê esse coração? Essa é sua alma, a própria culminação do seu ser. Quem pode movimentar. Já o coraçãozinho vermelho. E isso aqui é o lugar das batalhas. Sua alma no começo é fraca, mas pode ficar mais forte se você ganhar bastante LV. O que UV significa? Ora, love, é claro. Você quer love, não quer? Não se preocupe, eu irei compartilhar um pouco com você. Oh, kawaii. Aqui embaixo, o love é compartilhado por... pequenas e brancas... palhinhas da amizade. Opa, eu gosto de bala. Se mexa, pegue o máximo que puder. Opa. Tchau. Ei, colega, você se perdeu. Ok, desculpa. Vou tentar pegar, peraí. Peraí, vou conseguir. Ai, droga, eu errei. Tô ficando bravo. Isso é uma piada. Isso tem problema. Porra, pra cima das balas. Balinhas de amizade. Torcou no último segundo. Você sabe o que está acontecendo aqui? Não sabe? Você só queria me ver sofrer. Ferrou. Morra! Que isso, florzinha? Nossa, esperava mais de você, florzinha. Ok. Tchau. Quem é você? Mas que criatura terrível, torturando uma alma tão inocente. Não tenha medo, minha criança. Eu sou Toriel, guardiã das ruínas. Eu passo por este lugar diariamente para ver se alguém caiu. Você é o primeiro humano a vir aqui em muito tempo. Venha, eu te guiarei através das catacumbas. Ok, por aqui. Vou seguir a Toriel. Tutorial. Entendeu? Piada. Ok. As ruínas aqui cheio de folhas. A sombra das ruínas paira acima, te enchendo determinação. Determinação é uma coisa que vai ficar muito decorrente aqui nesse jogo. HP recuperado completamente. Maravilha, galera. Maravilha. HP recuperado. Ruínas. Casa. Vamos salvar. Caraca, 13 minutos. Vocês viram ali? 13 minutos. O jogo salva mesmo. Me fez ver uma coisa diferente, né, galera? Eu estou aqui gravando com... maravilhosíssimo e aclamado Crow aqui, galera. Gostaram? Tá cortando um pouco aqui a minha cara. Pera aí, deixa eu abaixar um pouquinho. Aí, pronto. Vamos entrar aqui na porta. Bem-vindo ao seu novo lar, pequenino. Permita-me lhe educar o funcionamento das ruínas. Ela apertou os botãozinhos. E a alavanca também. As ruínas são repletas de quebra-cabeças. Fusões ancianas entre distrações e trancas. Preciso resolvê-los para ir de uma sala a outra. Por favor, tente acostumar-se com eles. Vou apertar os botões então. Tem aqui nesse papel aqui. Apenas destemidos passarão. Os valentes, os tolos, ambos não caminham pelo meio. Ok. Para
progredir aqui, você terá que ativar diversos interruptores. Não se preocupe! Eu marquei os que você deverá ativar. Obrigado. Você faz a minha vida mil vezes mais fácil. Mantenha-se no caminho. Ok, desculpa. Botão. Ok, apertei um botão. E vou apertar esse aqui. Não, não, não. Você deve apertar o outro interruptor. Eu até marquei ele pra você. Ok, vai em frente. Pressione o interruptor da esquerda. Sabe para que lado da esquerda, não sabe? Pressione o interruptor que marquei pra você. Ah, droga, não tem mais nada pra aqui pra falar. Vamos apertar o interruptor. Yay! Esplêndido! Estou orgulhosa de você, pequenino. Vamos até outra sala. Este interruptor nem mesmo funciona. É, então por que você fala... Ah, tá. Quis que eu apertasse esse botão, porque não funciona. Sendo um humano vivendo no subsolo, monstros podem te atacar. Sendo um subsolo vivendo num humano, você precisará estar preparado para tal situação. Porém, não se preocupe. O processo é simples. Ok. O processo. Quando encontrar um monstro, você entrará em uma luta. Enquanto estiver em uma luta, inicie uma conversa amigável. Oh, que bonitinho. Apenas ganhe tempo. Eu venho para resolver o conflito. Oh, muito estratégica. Pratique conversando com aquele boneco. E se eu não quiser? E se eu quiser voltar à outra cela? Não fala nada, não? Não, acho que não. Ok. Se eu falar com você, você precisa de algumas ideias de assunto para a conversa? Bem, eu normalmente começo com um simples... Como vai você? Poderia perguntá-lo quais seus livros favoritos. Elas podem ser úteis para quebrar o gelo. Escute essa daqui. Por que o esqueleto foi o cabeleireiro? Para fazer as costeletas. Ai, ai, Turiel, você sempre com suas piadas. Bem, eu achei que foi engraçado. Sério que o personagem não riu da piada dela? Pratique conversando com o boneco. Diga o que quiser, o boneco não vai se incomodar. Será? Vou falar que eu odeio ele. Ele vai se incomodar mesmo? Ele não vai se incomodar? Ok, vamos lá. Ai, meu Deus. Você se depara com o boboneco. Ai, meu Deus do céu. Tem como fugir. Você fugiu. Sinceramente, essa não foi uma má escolha. Melhor evitar conflito sempre que possível. No entanto, aquilo é apenas um boneco. Ele não pode te ferir. Ele é feito de algodão. Ele não deseja vingança. Não importa. Fique perto de mim e eu manterei o seguro. E simplesmente não conversou com ele. Há outro quebra-cabeça nessa sala. Será que você consegue resolvê-lo? Já sei. Atrás dessa árvore. Por aqui. Não? Ok. Vem cá, Toriel. Conversa comigo. Ok, entramos numa luta. Froggit te ataca. Ai, meu Deus. O que a gente vai fazer? A gente vai ameaçar ele. Froggit não entendeu o que você disse, mas se sente assustado mesmo assim. Tadinho. Ficou a Toriel. Tchau, Froggit. Ok. Você venceu. Você ganhou 0 de XP, 0 de ouro. Zero? A sala oeste é o mapa da sala leste. Ok. Não é não. Tem espinhos aqui. Na outra não tinha espinho. E água também. Ok, conversa. Ali está ele. Mas... Aqui, segure minha mão por um momento. Oh, que bonitinho. A Toriel tá levando a gente com segurança pro outro lado. Muito bonitinho, muito bonitinho. Quebra-cabeças parecem perigosos demais por enquanto. Um pouquinho, né? Um pouquinho perigoso. Você tem sido extremamente excelente até agora, meu picano. Adicionei um extremamente ali. Não era pra adicionar, mas eu adicionei. Contudo, eu tenho um pedido difícil para lhe fazer. Que é, pode falar. Eu aceito. Você gosta de mim? Oh, eu gostaria que você caminhasse até o fim dessa sala sozinho. Eita. Me perdoe por isso. Nossa, mano. Que adrenalina pura. Vamos lá. Ok, uma longa caminhada. Pilar! Que tem esse pilar aqui? Vamos ver. Vamos inspecionar ele. A Toriel tá ali atrás. Ai, minha câmera tá na... Eu tô na frente da Toriel. Toriel! Oi, Toriel! Ok, o Toriel tá aqui. Oi, Toriel. Saudações, meu pequeno. Pera aí, deixa eu mudar minha câmera de posição. Tá um pouquinho mais pra cá. Aê! Não ficou tão bonito agora, mas... Ok, é o que a gente tem pra hoje.
Saudações, meu pequeno. Não se preocupe. Não te abandonei. Obrigado. Você sentia minha mãe andando tão sozinho. Eu estava apenas atrás desse pilar o tempo todo. Obrigado. Obrigada por confiar em mim. Contudo, havia uma importante razão para exercer isso. Testar sua independência. Eu preciso cuidar de alguns afazeres. E você terá que ficar sozinho. Por favor, fique aqui. É perigoso explorar por conta própria. Eu tenho uma ideia. Eu te darei um celular. Um celular. Tem que gritar, né? Porque tá em maiúsculo. Se precisar de qualquer coisa, apenas ligue. Call me maybe. Ok. Seja bom, ok? Ok. Eu vou ser bonzinho. Mentira, só que não. Psych. Ok, trim. Ok, ela vai me xingar agora. Olá, aqui é Toriel. Você não deixou a sala, deixou? Não. Deixei não. Vou ficar tranquila. Alguns enigmas à frente e eu ainda preciso explicar. Seria perigoso tentar resolvê-los sozinho. Mas eu sou profissional o suficiente. Eu entendo essas coisas, então eu vou seguir. Seja bom, ok? Ok. Psych, não vou não. Tem um Froggit aqui. Ribbit. Com licença, humano. Tenho alguns conselhos para você sobre lutar contra monstros. Se você agir de certo modo, ou lutar até quase derrotá-los, eles podem não querer mais lutar. Se um monstro não quiser mais lutar com você, por favor, tenha piedade, humano. Ribbit. Então, Ribbitzinho. Ok, temos aqui a balinha. Está escrito, pegue um, pegar um doce. Não. Você decidiu não pegar um doce. Tem algum segredo aqui, sei lá, pra encontrar um peixe no meio da sala aqui? Não. Vamos pegar um doce. Você pega um pedaço de doce. Deixando você para abrir o menu. Pegue um, pegar um doce. Você pegou mais doce. Que desprezível. Virou patolino agora. Que desprezível. Temos aqui uma estrela. Brincar sobre as folhas quebradiças te enche de determinação. HP recuperado completamente. Obrigado. Obrigado por recuperar a minha vida. Eu precisava disso. Ai, meu Deus. Outro Froggit. Vamos fazer diferente agora. Vamos lançar ele de novo. Não entendeu o que você disse, mas sente assustado mesmo assim. Treme. Que se eu for aqui dos memes. Ai, caramba. Froggit parece relutante em lutar contra você. Então, pode poupar. Ok. Piedade. Poupar. Você venceu, você ganhou 0 de XP e 2 de ouro. Galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou fazer uma série de Undertale, galera. Tô muito ansioso pra trazer uma série de Undertale aqui pro canal, galera. Então, se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, se inscreva e ative o sino pra você não estar perdendo nenhum vídeo novo aqui no meu canal, galera. É muito fácil de vocês. Valeu, falou e fui!